Urgente. Uma tromba da água vira tornado e causa graves estragos em Atlantic Beach, Long Island, em Nova York, na tarde desta quinta-feira. Holy fuck! Yo, boys, look out! O fenômeno veio avançando sobre a costa do oceano, atingindo construções e causando diversos estragos. Barracas, moradias e diversos outros objetos foram lançados e espalhados pelo tornado. Os registros feitos no momento da passagem do fenômeno são impressionantes. O gigantesco funil em movimento é assustador. Look at that. Holy shit, it's right outside the door. Holy shit, this